O que acontece? O pessoal não sabe. O que, é que mantém no espaço, o que é que mantém no plano. A galera não sabe que é onde ela vai posicionar o trabalho. É simplesmente uma questão de escolha, não tem melhor e pior. Então, o pessoal faz o que sabe, entendeu? Ah, baseado nas influências que tem, no que viu, no tutorial que viu, faz sem saber a razão por trás da escolha que está tomando. Viu alguém tomar aquela escolha e está repetindo o que a pessoa fez, sem consciência. Uhum. E também conhecer os elementos que lançam no, no, no espaço. Quando eu digo manter no plano, entenda. O nível de realismo caiu, tá? Anota aí. Não é bom nem é ruim, é só diferente. É não é questão de valor não. Só, só é, é menos é. realista. Agora, se você quer fazer realista, aí para você é ruim. Então. Linha, aquela linha preta de contorno. Ainda manda a linha sem dinâmica de linha. Né? Sem fazer uma linha mais grossa, uma linha mais fina, uma linha mais fluida, uma linha mais quebrada, isso outra parada. Cor saturada, toda vez que a cor for muito saturada, você quebra parcialidade. O que é uma cor saturada? É a cor na sua plenitude máxima, aquele amarelo, amarelão. Não dá para ser mais amarelo que aquilo. É. Não, tem níveis de saturação. Não, mas eu tô perguntando o que é saturado, Sim. mais saturado. A massa saturada máxima. É. Um amarelo saturado não é necessariamente o mais saturado possível. A partir de um nível de saturação, você já quebrou, você Ainda tem mais estrada para andar e vai quebrar ainda mais, entendeu? Então, tem que avaliar o contexto. Cor saturada, cinza sólido ou cor sólida. Toda vez que você usar cor sólida, isso aí, meu irmão, chapou, virou plano na hora. O que mais? Altos contrastes. Contrastou muito, veio pro plano. Então você tem até. Você vai esticando o contraste até um certo momento funciona. Esticou muito virou aquela imagem do Thiago Guevara. Pá, aquilo é uma imagem gráfica, preto no branco. E o que mantém no espaço? Exatamente o oposto. A ausência de linha, é, desdobramento de cinza. Recorte, fusão e luz na sombra, funcionando bem, cores de variação cromática, vibração de quente e frio. Então, esses são os elementos que jogam no espaço e os outros que trazem para o plano.